Oi galera, tô com as na área com mais vídeo aqui para o canal de Project Island. Galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Olha aí como que está o clã, hein, galera. Eita nóis, se você não tá jogando aí, mano. Aconselho muito que você baixe o jogo. Que vai estar tá o link aí na descrição, beleza? Ou só pesquisar aí na Play Store que vai mano. Muito legal aqui. É dá pra se divertir pra caramba, tá? Pode ver aqui que o Cloud cresceu bastante. hoje, galera, eu já realizei uma compra aqui no jogo, que foi a primeira, né? É, gravei um vídeo aí também. Na descrição vai estar a playlist com todos os vídeos aqui do canal deste jogo separadinho para você, desde o primeiro capítulo, tá? Se tem alguma dúvida aí. Deixe nos comentários. E hoje eu vou descobrir o passe, tá, galera? Esperei bastante tempo aí, ó. Fiz as missões, tá? Ó, ó o tanto de missão. Completei praticamente no 26 aqui. Tô quase fechando o passe, né? E eu gostaria de mostrar aqui pra vocês os itens exclusivos que a gente vai conseguir, tá? E decidi gravar aqui também. Olha o tanto de itens raros que vem na parte de baixo. É que essa arma, ela é muito boa, né, galera? Olha isso daqui, ó. né? Eita, nós vai ganhar esse essa moldura, o barquinho aqui, né, galera? Vai ganhar isso daqui também, super fashion, uma torreta nova pra gente poder estar tá colocando na base defender tudo, né, mano? Uma skin de parede, né? Isso aí e muitas outras coisas aqui que, ó, a motinha também, que ela é super veloz, né, galera? Item pra gente colocar na base, entre várias outras coisas super hiper mega interessante aqui. Esta arma aqui, né, galera? Alque raio, tá? Que ela vai estar tá lá pro final do passe aí, tá? E quando a gente coloca aqui em aumentar o passe, galera, aparece duas opções, né? Essa opção aqui que ela tá custando R$24,99 24,99 no valor de R$25,00, que é a que eu vou adquirir, né, galera? E tem o passe exclusivo aqui no valor de R$87,99 87,99 com skins e outras coisas ali bem interessantes. Beleza, galera? Então, já gostaria de deixar o likezão aí pra fortalecer. Eu vou comprar aqui e já volto com vocês. Galera, o pagamento já foi realizado com sucesso, tá, mano? Olha aí, coletar. Todas as recompensas Agradecer geral aí, tá, mano? Que fortaleceu Um agradecimento especial à grande Casquinha Valeu, Casquinha, pelo apoio aqui no passe. Que você é demais Casquinha bandida <laughs> Beleza? Vamos lá, tá no clã aqui também, tá, galera? Recolher todas as recompensas, cara Isso é interessante demais E que vai tudo? Vai para meu inventário? pronto onde que vai? Isso tudo? vai pro meu Tá, galera? Compensação. Ah, isso daqui, tá, galera? Ó, compensação, tá? Pelos itens aí. É prezado o jogador. O problema de. Ah, que, não, que a gente não tava conseguindo entrar aí no mapa, tá, galera? Deixa eu entrar aqui pra gente ver onde tá as recompensas. Beleza? Vamos entrar na ilha. Beleza, galera? Peguei aí, finalmente. Olha aí, M16 aí, monstro Deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui da hora, tá? Cara, o meu. Olha, bem bacana, hein? Mano, meu inventário tava completamente cheio, os baús também, tá? Cara, é. Tomara que não tenha subido nada, tá, galera? Eu tava com um monte de coisa que nem vi, cara. E eu, pe eu pensei que ia pra loja aqui, né, galera? Pra mochila aqui da loja, mas pra cá não veio. Veio tudo pro meu inventário. E o que não teve espaço, galera, ele veio pros baús aqui, tá? É, essas placas aqui eu tinha, tinha seis, né? A tinha recebeu quatro do passe e veio pra cá, tá? A arma também veio pra cá. Deixa eu ver. Ó, essa daqui, ó, veio mochila. É, vamos ver o que mais que a gente ganhou aqui. Eu acho que só isso mesmo, né? Deixa eu dar uma analisada. Tá. De, de, ó, isso daqui também veio tudo pra cá. Se tiver perdido alguma coisa, depois eu vejo no vídeo. Acredito que não. Né, ó, Tem ó, as armas quebradas aqui, tá, galera? 15, 6, isso aqui também veio pra cá. Tá? Tá bom. Vamos dar uma olhadinha ali também na, nas skins que veio, galera. Vamos, e, e vamos testar é, esses materiais aqui agora, né? Esquece isso daqui, cara. Isso aqui dá pra gente poder. Pontuação, poder de ataque. Isso daqui furadeira elétrica, hein, galera? Ó, dá pra gente poder estar adicionando esses baratos aqui, ó. Tá, essas miras novas que a gente ganhou ali, hein, galera? Ó, tá vendo, é, Essa daqui é a miras. Nossa, mano, deixa eu colocar ela aqui, ó. Dá pra colocar com uma das três? Mais 200 pontos, tá? 90, 200k, mira. Vou usar essa daqui por enquanto, né, galera? Ó, pronto, acho que ela já tá ali, né? Oxe, o, o strike ela fica, né, no. no... Era pra ela ficar na arma e, e sumir, né? Do inventário, seria interessante se isso acontecesse, né? Tá, mas não dá pra colocar isso, não Vou colocar a furadeira aqui, tá, galera? Vamos adicionar isso daqui, equipamento Ó, eita, rapaz! Só faltou comprar... Eu não comprei nenhuma roupa ainda, nem nada, galera Que eu tô juntando moedinhas ali Deixa eu ver... 1.150, tá? Eu tô precisando de moedas pra eu comprar o cachorro Eu já comprei um, né, galera? Olha aqui o cachorro aqui, ó Tá? Tá, eu tô... Eu vou comprar esse aqui, ó Pra deixar na base, ó eu já tenho esse, né, galera? Pra poder estar tá andando junto comigo. Só que é 160 moedinhas e tá faltando ali. Deixa eu ver se dá pra usar. Ó. Eita, nós. Agora vamos testar essa daqui, galera? Ah, tem as paredes ali pra gente poder estar tá vendo antes. Vou dar uma analisada aqui no. Ah, meu. O, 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 o console tá lá em cima, cara. Pera aí que eu vou, Vamos lá pra cima lá. Deixa eu só. Dar um tiro com essa arma aqui pra ver como é que ela funciona. Ah, a mira ali também. Cadê? Tem um. Tem aqui já? Cadê? Caidinho aqui, ó. Eita, pego, olha. Eu tenho que só aprender a usar essa M4 aqui, galera, porque. Caraca, doido, porque. Nossa, o meu mouse aqui ele é diferente, tá? Ó, quando eu, eu pressiono no lado direito, é, a sensibilidade é muito alta. Do lado esquerdo aqui eu já consigo mirar. Eu tenho que ver isso aqui do mouse, tá, galera? Ó, aqui ele vai muito rápido, ó. ver se dá pra diminuir o zoom. Não, não dá não. Essa mira aqui é assim mesmo, tá? Ó, bem legal, hein? Ó. Eita, já saiu correndo, filho. Da hora, mano. Agora vamos lá do mapa lá, galera. Deixa eu só voltar ali e vamos mostrar lá no console, lá o barquinho e tudo mais. E olha aí, galera. Temos aí, meu cursor. Ele fica aqui na parte de cima. Eu vou mostrar essa base aqui porque eu vou mudar ela, tá? Galera, eu vou subir ela mais aqui. Tá bem difícil de alguém é, invadir, porém tem um esqueminha aí que uns dois tá usando de servo, né? Cara, os... nossa, mano. o cara tá subindo a base de servo, cara. Eu vou levantar levar ela lá pra cima. Eu quero ver se eu subir com esses servos aqui. Sendo que agora, até aqui não apareceu, não, né, galera? Espero que não, não apareça um sujeito cidadão desse, né? É. parede alta, consegue ser Vamos ver aqui, tá, galera? A pintura! Olha aqui, ó, pedra é, vermelha. O telhado e o piso estão pintados com vermelho do pôr do sol, o que torna a sua construção mais nobre e solene, né? A fonte tá passe de elite no level 9, galera. Vamos ver como é que fica isso daqui agora? E o barquinho, a gente liberou um novo barquinho aqui agora, né? Barco de assalto! Eita, nós! Alterado! Caraca, galera! Olha como é que ficou a nossa base aí, ó, tá? Mas ela ficou toda vermelhinha, certo? Pra eu poder sair disso, de... deixa eu pegar a moto aqui, ó. E a moto também, vamos. Ela tá ali na parte de baixo. Deixa eu ver? Ela não alterou a moto, não. Cara, deixa eu recuperar a vida aqui, tá, galera? Pra poder tá descendo ali. Cara, e se não deixou o likezão ainda, já considere deixar o um likezão para fortalecer o canal aí, hein, galera? É, garoto, né, mano? Tá, levanta só. Vou utilizar ali o, o reanimador e tudo mais, mas não tem reanimador, ó. O... Ó, ficou bem bacana, hein, galera? Vamos descer pra ver como é que ficou. A, a, a garagem da moto ali embaixo tá nós <laughs> olha aí vamos, vamos, vamos ver aqui moto raio tá então tá aqui a moto raio em uso tá ó, seleciona a moto raio como veículo beleza agora mudou deixa eu ver aqui se ela vai aparecer cara ó tá nós agora sim moleque olha aí a é coisa da hora né velho beleza cadê? ó bacana deixa eu ver como é que ficou a base cara né Caraca, ficou bem legal, galera. Tô curtindo pra caramba isso daqui, hein? Beleza? Olha aí. Eu, eu, eu decidi, ó. A, a, as muralhas não mudam, não, tá? Só as paredes mesmo, entre outras coisas. Olha como é que vou lá na parte de cima. Vou te pegar a moto aqui, ó. Vamos lá no mapa normal, galera, pra gente ver como é que fica, tá? Eu decidi trazer e gravar esse vídeo aqui pra vocês, galera. Ó, bem mais rápida. Pra você que tá com dúvida aí se compra ou não o passe, né? Só então, a gente traz esses tipos de conteúdo aqui. Esclarecer a dúvida de vocês também, né, galera? Então, beleza? Deixa eu considerar o seu likezão aí, tá? Ó, ficou bem legal. Agora vamos lá pro mapa pro mapa global, pra gente testar isso daqui. Vamos numa ilha aí, tá, galera? Vamos lá. Ah, galera, teve a torreta aqui e o tapete que eu não vi lá na base, tá? De restante a gente ganhou tudo, tá? Vou verificar quando... depois eu volto lá na base lá pra ver se eu achei. Eu não, eu não, eu não, eu não vi lá, não, né? Então ficou faltando aqui o tapete. E essa torreta, né? Eu não sei onde elas foram paradas. É pra gente ver lá. Vamos aqui no mapa. No, na ilha normal, galera. Pra gente farmar um pouquinho ali. Vai lá, clica aí. Aê, beleza. Tava com um problema aqui de carregamento ali que tava sinistro a coisa, né, galera? Bora. Chegamos na ilha. Será que esse barquinho é mais rápido, galera? Ele deve ser mais rápido, né? Com certeza, tá? Beleza, não ia mudar só a cor, né? Já pensou? <laughs> é, sendo que não tem tanta diferença também, né, galera? Vamos lá. Deixa eu colocar aqui galera. Coloque a motinha E vamos lá, o que, galera? Uma vamos lá no minério de cobre, galera? Vamos explorar um pouquinho a moto aí pra ver como é que ela funciona. Ó, bacana, hein? Beleza, muito mais rápido, cara. Até o barulho dela parece que tá menor, Será que o som aqui tá baixo? É, galera, parece aquele som. Parece que ele saiu de propósito, né? Aquele som daquela. né, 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 né? Altão, velho. Essa daqui parece que é o mesmo barulho, porém tá mais, tá mais baixo. Mais silenciosa, né? Ó, eita, nós! Eita, nós! Olha lá ó, ó, o careca a moto ali. Olha lá. Olha o barulho dela. Tá vendo? Parece que eles fazem de propósito, cara. Vocês viram o barulho da moto lá? Super, hiper, mega diferenciada da minha, tá, mano? Na minha tá um barulho aqui bacana. É? até a vez que ele ia pegar aquela moto lá, o cara tava de longe, mano. Você tá é louco. Ó, e aí, bem mais rápido, tá, galera? Você tá é louco, não tem nem comparação, mano. Olha isso também, ó. É, é conteúdo pago, né, cara? Tem que ter aquela certa diferença, né? Senão ele não seria pago, né, ô Darkzera? Pronto, chegamos aqui, tá? Olha aí, agora vamos estar tá utilizando. Eita, finalmente! Eita, nós! <laughs> eu nem tô acreditando que eu tô usando isso daqui, velho. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Esse barulho dessa arma é muito. Será que pega de longe? Não. Esse barulho dessa arma é muito chato, tá, galera? Eu, por exemplo, quando tem alguém farmando aqui, que esse barato eu saio de perto, tá? Olha, olha lá o bonitinho lá, que esse bar... essa barulhenta. É. Mas tudo bem, não tem problema não, ele te utiliza aqui, ó. Será que dá pra quebrar árvores árvore também, galera? Vamos dar uma olhadinha? <laughs> por que não, né? Já pensou, meu Deus? Dark, saiu uma furadeira, poxa. Isso vai quebrar. Ô, oh, caramba. Não, corre, filho. Oxe, oxe. Tá ligado? Para da frente da aranha. você tá ficando maluco? Tá querendo quebrar a árvore? É, pai. Não dá pra quebrar a árvore com uma bomba, então. Vamos quebrar isso que você também. É Cadê? Não vai não? Ah, não vai não, galera. Peraí, por que não foi? Eu não entendi. Olha lá, ó. Beleza, por que não foi, ó? Aqui atira, porque na frente da árvore não atira, deixa eu ver. Dá sim, galera. Dá sim, dá sim, dá sim, dá sim. Só que não compensa, entendeu? Não compensa não você quebrar uma árvore com isso daqui. Isso aqui é mais pra gente farmar mesmo, né? <laughs> Só pra tirar a, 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 a dúvida aí, tá? Galera, deixa eu voltar lá pro meu barquinho lá. Meu barquinho ficou aqui atrás. Vamos lá e vamos voltar lá na base lá pra gente achar aquele tapete, a torreta, tá? Olha o carinha ali vindo ali, ó. Eita, nós! É isso aí, garoto. Abandonei essa motinha aí por hora. Deixa eu dar uma analisada nela por aqui, ó. Tá? Olha isso, galera. Dá até pra colocar como cap, hein, moleque? Caraca, galera. Olha isso, mano. Ó. Eita, nós. Olha isso, mano. Que legal. Olha isso. <laughs> mano, sucesso demais, cara. Mano, mas ele é bugadaço, mano. O personagem, ó. Tô curtindo, hein, galera. Tô curtindo. Você tá curtindo? Deixa o like aí, então, ó. Oh, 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 oh. Eita, nós. Que bacana, tá, mano? Da hora, da hora, da hora, da hora demais, tá? É, vamos, vamos pra lá, ó, oh, a gente chegou rápido no barco, hein, galera? Tá certo que tava perto aqui, mas a gente chegou rápido, deixa eu vir por aqui, ó É, eu fiquei aqui nessa caixinha Pega, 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 né? deixa, ah, tá lotado, isso né? tá aqui a gente consegue demais, eu já tô reciclando demais também e garoto? Eita, dois. Chegamos no barquinho, tá, galera? Vamos entrar lá na base lá agora? Pra ver se a gente acha aquele tapete lá. Aqui, galera, encontrei, tá? Acabei de chegar aqui, então a torreta a gente coloca ela aqui, tá? Eu vou vendo o local bacana pra colocar a torreta e o tapetinho, tá, galera? Olha o tapetinho. Só que eu não vou colocar essas coisas aqui agora, não, tá? Essa torreta aqui... Não vou colocar ela, porque como eu vou mexer na base, galera Eu vou deixar ela aqui em cima, ó deixar ela aqui em cima Aqui tá bem meus baús, tá? Só pra deixar ela aqui Ela aqui dentro, aqui, ó Tá que tá? Tá não, tá, galera? É porque eu vou mexer nisso daqui Eu vou mexer nessa base, mano Eu, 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 tá, eu não... Tá, nem adianta eu colocar isso daqui, galera Tá? Depois eu vejo um local aqui bem bacana. Eu vou, vou aumentar isso aqui mais, cara. Não vai dar, não. A galera tá com cheio de bomba aí, cheio de. Cara, se eles virem aqui na minha base aqui, vai subir pro o tacar a bomba aqui. Eu quero ver não explodir, né, galera? Beleza? Então, esse foi o vídeo de hoje, tá, galera? É, se ficou com alguma dúvida, deixa nos comentários aí. Mais uma vez você saltando aí, tá? A atualização aí com... Os itens aí pra você poder tá pegando, aí, se divertindo aí, beleza? Tamo junto, na descrição tem o link para os grupos aí do WhatsApp pra você poder estar tá entrando interagindo aí com a galera. Um grande abraço e fui! Valeu, galera! Sucesso!